7 de janeiro, que maravilha, vamos celebrar São Severino, que é considerado o apóstolo da Áustria e das regiões banhadas pelo rio Danúbio, onde sua memória vive até hoje. Durante a juventude, Severino sentiu-se forte inclinação para a vida monástica, por isso foi para o Egito e a Síria, a fim de se iniciar na difícil ascese dos monges. Por volta de 440, sentiu-se impelido por Deus para as regiões do Danúbio, hoje Iugoslávia e Áustria, onde as colônias romanas, muitas delas já cristãs, estavam ameaçadas de destruição devido às frequentes passagens dos hunos e érulos. Por insistência do povo, como também dos chefes da cidade, Severino mudou-se para Viena, onde fundou um mosteiro, o qual se tornou modelo para muitos outros fundados pelo próprio santo. Seus discípulos foram seus melhores colaboradores na evangelização e nas obras assistenciais. Prevendo a própria morte, Severino reuniu-se com seus discípulos ao redor de si, exortou-se à piedade e à penitência e recebidos o Santo Sacramento. Faleceu em Viena no dia 8 de janeiro de 482. O lugar de seu primeiro túmulo em Viena é o mais antigo santuário da capital austríaca. Alguns anos após sua morte, Severino, porém, o rei Odoacro, temendo que novos invasores profanassem suas relíquias, mandou transferi-los para a Itália, onde foram conservadas no mosteiro beneditino em Nápoles. Que São Severino abençoe, interceda pela vida monástica.